Os dados da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil mostram que o desempenho do setor agropecuário foi positivo em 2018, mesmo prejudicado pela greve dos caminhoneiros e pelo tabelamento do frete. Aumentamos a nossa produção, conquistamos novos mercados é, e, e conseguimos sobreviver a 2018. Só isso, conseguir sobreviver, já é positivo. As exportações foram positivas neste ano, com elevação de 4,6% em relação ao mesmo período de 2017. O setor agropecuário pode melhorar ainda mais no ano que vem, se superar o desafio da burocracia. O Brasil é um, tem um produto altamente competitivo. Né? Nós somos competitivos em tudo. Mas. Poderíamos ser muito mais competitivos e até o, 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 o brasileiro poderia comer mais barato, porque cada dia mais o alimento é mais barato, se nós tivéssemos estradas adequadas, ferrovias e, e, e dizer, menos burocracia, principalmente menos burocracia. Para 2019, a expectativa é que a safra de grãos seja maior que a deste ano. O presidente da CNA elencou alguns pontos que precisam ser melhorados pelo governo federal para aumentar a produção. Infraestrutura, logística, principalmente de portos e políticas públicas. Nós não queremos subsídio e é até bom falar que hoje com a Selic de 6,5%, nós estamos pagando mais de 7,5% de juros, quer dizer, nós pagando, não tem mais recurso subsidiado para o produtor rural. O produtor rural está pagando além do que é o normal, de, até de, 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 dos do, do, do juros cobrados no mercado. Andréia Bonatelli para a Rede Vida de Televisão.